detalhe, gente, para essa receita de pasta de berinjela, ó, eu cortei as berinjelas em tiras, tá vendo? Eu não mostrei eu cortando porque eu já tenho um vídeo aqui no canal que eu mostro fazendo essa pasta de berinjela, esse antipasto. Eu cortei duas berinjelas, duas cebolas e meia, um pimentão amarelo e um vermelho, ó. Eu cortei assim de forma grosseira. Aí eu coloquei azeitona, tá vendo? Azeitona picada, sal e pimenta a gosto. E agora eu vou colocar numa vasilha. Ah, coloquei também uva passa, tá vendo? E agora eu vou colocar numa vasilha e vai ficar por quase 2 horas no forno. Fica bastante tempo no forno. Aqui na descrição do vídeo eu vou colocar o link, da receita que eu faço passo a passo, tá bom? E agora, gente, eu vou regar com azeite generosamente. Sal e pimenta a gosto, misturar bastante. Coloquei uma cabeça e meia de alho. Triturei bastante o alho e coloquei. Olha, deu uma vasilha. Olha essa bacia, bem grandona. Ai, e vocês vão ver que depois não vai render muito, não. Dá uma porção boa para servir. Antipasto é esse aqui, ó. Quando você vê que o azeite, ele tá todo embaixo da forma, tá vendo, ó? O azeite puro. Não existe mais água. A água foi toda evaporada, né? Não tem mais água. Cozinhou. Então esse é o ponto certo e eu vou desligar. Aí vocês vão me perguntar, Val, quantas horas ficou nesse cozimento? Gente, acho que mais de 2 horas. Demora bastante, porque tem que sair toda a água da berinjela. Quero aproveitar e dar uma sugestão para você, para noite de Natal, para você criar uma mesa de frios e utilizar esse antipasto aí, essa receita de antipasto que eu acabei de ensinar aí para vocês. Eu criei essa tábua de frios em formato de árvore. Achei que ficou linda, gente, muito bonita, e serve como uma entrada, né, na noite de Natal. Antes de você servir o jantar, a sua ceia de Natal, você também pode servir aí com antipasto e a tábua de frios. Fica aí uma sugestão bem bacana para vocês. Espero que vocês gostem. E se você já gostar desse tipo de vídeo, não esquece de avaliar, de compartilhar e de se inscrever aqui no canal.